E aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês. E galera, hoje com um convidado, na verdade não é um convidado, eu Opa! sou o convidado dele hoje, que eu tô aqui na sua casa. Cara, viemos aqui com El Bigodon. É o bigodão na área. El Bigodon, El Barbon. E vamos fazer um vídeo engraçado pra vocês, cara. Vai ser muito O meu louco. pai aqui, ó, galera. Meu pai. É o Marvão. A idade já quase ajuda. Bom, é o seguinte, a gente vai fazer uma zoeirinha. Mas antes de tudo, cara, se você não é inscrito no canal, já clica aqui embaixo. Se inscreve no canal. E também na descrição vai ter o canal do Bigodon. Se você não conhece ainda, ou não passou lá, ou faz um tempo que não passa, cara, vai lá que tá passa muito lá, top. Galera. Tem bastante. A gente gravou um vídeo junto também, né? Gravou um vídeo junto, vai estar tá lá. Gravou no canal. Um vídeo junto lá, cara. Tá engraçado demais. Então, tá engraçado demais. Tá engraçado, cara. Tá engraçado. Vocês vão demais. Gostar, passa lá que Certeza. Vocês vão gostar da hora. Saiu daqui, já vai pra lá direto, já mete o like, se inscreve lá e coloca hashtag Bigodon. É Bigodon? hashtag é o Barbon. É Barbon, é Barbon. Pode ser, pode ser. É isso daí. Mas hoje é o seguinte: hoje a gente vai fazer uma zoeira, é um desafio. Mas é uma pegada um pouco diferente, a gente não vai jogar, né? Vai ser uma coisa diferente, a gente vai na TV Royale, né? É isso aí. E aí a gente vai escolher três partidas, melhor de três, né? Melhor de três. Se melhor o Bruno não ganhar nas duas, ele já era. Já era, ganhou aí três, a gente vai ter... duas. Ó, lembrando que se eu perder, eu vou pagar uma prenda, ou se o Bruno não perder, ele vai pagar uma prenda. Quem perder, paga uma prenda e vocês vão escolher. É isso, né? Mano, céu, isso é ruim. Então já desce aqui nos comentários, comenta qual prenda vocês qual acham que a gente prenda? Deve pagar, galera. É. Vai funcionar da seguinte forma. Explica aí, explica eu aí. Eu vou escolher um jogador, um lado, e o Brunão vai escolher outro jogador, né? E a gente vai ver quem que vai ganhar. É, da Arena 1. Que é pra ficar mais engraçado ainda. Vamos ver os nubão jogando e aqui. E aí a gente vai escolher aleatório, sem saber o resultado. Sem escolher. E aí o cara que ganhar vai dar a vitória pra um de nós dois. Isso melhor aí. De três, quem fizer dois, leva e o outro vai pagar a prenda que vocês escolhem. Isso é isso aí, essas são as regras. Bora, e agora então, a gente vai começar a escolher um número, né? Aleatório tá. Pra poder ver, né? Pode ser que começa? Começa, começa. Convidado começa. Aqui? É, convidado, começa. É convidado, de 1 a 10, pode ser? Pode ser. 7. Bora, bora. 7. Vamos ver. A gente vai no replay número 7, ó. 1, 2, 3, 4. Eita, perdi tudo aqui. Calma aí. Vamos lá de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. É esse Farrah. Contra o Snake. Quem você quem tá. pega aí? Eu vou pegar o Snake. Tá, eu vou no Farrah. É, que na verdade o cara tem que analisar mais ou menos. É, as cartas do cara, né? Foi bem tenso talvez agora. Esse cara é... Foi bem tenso agora, mas calma aí. Deixa eu analisar as cartas do cara. Vamos ver. É, mano, eu me ferrei, é tenso, eu acho. É tenso. Eu me ferrei, porque olha as cartas do Farrah ali, ó. Tá muito mais opada do que as desse aqui, ó. Ah, tem esse ponto também, galera, que a gente não sabe o nível dos jogadores. É verdade, se um é nível 1, outro é nível 3, tá ligado? Tá, mas enfim, vamos aí, ver. Às vezes nem o que tá com carta mais upada sabe jogar melhor. Então eu vou com o Shake mesmo. Snake e eu com o Farrah. Vamos lá. Vamos ver. Vamos assistir aqui e a gente vai ver também porque a gente não viu. Então, vamos lá, vamos torcer, né? É novidade pra nós também. É a torcida, vamos lá. Só os pompons aqui, tá ligado? Ó, começou a partida ali. O Snake tá em cima, que é ele, e eu sou o de baixo, eu sou o Farrah. O Snake, pelo visto, é um cara muito simpático, já mandou ali, né? Ó, mandou o cavalo. Ó, o meu já é mais agressivo, já botou já um botou... príncipe ali, não quis saber. Ixi, mano. Você é louco, mas é perigoso. Porque, ai, mano. Ai, mano. Eita, ai. Vai dar dano. Vai dar dano, vai batendo. Batendo ali, ó, torrindo pro saco. Mano, já tá indo. Meu Deus, olha aquela torre, mano. Mas quem tá batendo é a mosqueteira, mano. Cara, eita, ai, quase, mano. Opa, quase. A mini peca aí, ferrou, a mini peca aí vai. A mini peca vai acabar com o meu gigante. Se ele não. Ô, meu amigo, defende aqui, mano. Ixi, mano. Ixi, mano, defende o parqueiro, vai perder. Mas vai tomar aqui. Olha, agora ferrou. O que, que vai defender com o quê? Flechas, meu amigo? Mas complica. Agora já era. A mini peca ali já foi. Essa aqui já foi. Levei também, vou levar, acho que ali a torre do cara. Morre. Nossa, tamo na vantagem, galera. Tamo na vantagem. O cara tá na vantagem aí. É, tem bola. Eita, bola de fogo aonde? Ui. Nossa, eu pensei que ele ia errar, mano. Ainda, bem eu pensei que ele ia errar a bola de fogo, mano. Foi complicado ali, mano. Caraca, quase escapou a bola de fogo. O cara não sabe o que ele tá fazendo direito. Ele tá partindo pra três coroas. É, vocês estão vendo esse que o meu. Esse cara é ousado, é, mano. Então. Não, ele não usa nem o gigante na frente. Ele vai, que joga tudo e vai que Deus. Tô vendo que lascou. Meu Deus, mano. Ó, o teu já tem mais experiência, ele bota pelo menos o gigante na frente. Ou não. Ou não. Mano, mas 200, mano. Vamos me dar bem. Olha, eu soltei uma bola de fogo e já era. Meu Deus. É, ainda não, sabe que não é muito apadinho, ainda não foi, mas tá muito perto da vitória, galera. Tá muito perto da vitória. Meu Deus. O cara, ele já podia jogar alguma coisa lá pra lembrar. Ó, flash. Ele vai soltar flash, certeza. Deve estar desesperado pra acabar com isso aí logo. Vai ganhar. Ou ele vai fazer graça. Muito bem. Ih, mano. Já entregou já a flecha. Nossa, 45. Imagina ele perde, mano. E eu vi isso, mano. E ó, lá, mano. Ó lá, ó lá. Ele gastou flash. Ele gastou flash. Ele vai defender com a arqueira do outro lado. Nossa, fez merda! Mano, fez merda, mano! Fez merda! Mano, cara burro, mano! Mano, se eu ganhar. Ah, mano, mentira! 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 Olha a torre lá em cima, mano!
46, mano! Eu jurei que tava ganho, mano. Ô, mas o cara tá vindo com gigante, mini peca e exército esqueleto, o cara coloca arqueira do outro lado. Pra, mano, não tem noção, mano. Cara, não. Cara, que absurdo. Eu fiquei parceiro agora. Mano, essa eu não entendi nada. Ganhei. Não, o cara fez tudo direitinho até o final. No final ele deu uma agada fodida. Verdade. É porque ele gastou tudo que é feitiço dele ali pra levar, tentar levar tudo. Desesperado, mas mano. Mano, defendendo a arqueira do outro lado. Nossa. Enfim. Tá, 1x0 pra você, mandou bem. Ganhei, é. Agora tem que, agora tem que dar sorte de escolher um aí que ganha, porque, mano do céu. Vai lá, Brunão. Bom, vamos lá. Eu vou de. Vou de dois. Vamos lá no começo. Dois. É o Sasha Boy contra o Arsene. É, tu escolhe aí quem que tu... Opa, eita, saiu. Chamaram a gente aqui, nós. É, chamaram, mas beleza. Sasha Boy contra Arsene. Meu Deus, os decks são praticamente igual. Eu vou no deck 1. Eu vou no Sasha Boy, então. Sasha Boy? É a mini pack, eu gostei da mini pack. É, ele tem e a o Baby Drag, Drag, ele, tá. Baby Drag. Então, beleza. Poxa, puxa a aí. A outra você escolheu, essa eu escolho, mano. Tem que ganhar essa daqui, mano, pelo amor de Deus. Vamos lá, vamos lá. Foi. É. Cara, não, até agora eu não entendi o que o cara conseguiu fazer, mano. Que absurdo. Vamos lá, vamos ver aqui o que vai dar, vamos torcer. O Sasha Boy, que sou eu, é embaixo. E o Arsene, que é ele, é lá em cima. Vamos ver, vamos ver aqui, o que vai... Mano do céu, o que o cara fez? Eu sempre pegando os caras simpáticos, os caras que mandam. Os caras que mandam sorte. Ó, começou tacando gigante ali na ponte, oh, já. É. Eita, mano, cara. Ih, agora, ah, agora deu ruim pra mim, hein. É, se ele não soltar flecha, soltou, bem, mas demorou, soltou. Hein. Eita, soltou flecha no gigante, mano. Seu maluco jogou flecha. Você é louco, mano. Cara, eu fico desesperado, eles não sabem nem o que... Mano, a Arena 1 é muito engraçado, ó. E os dois são nível 2, né? Tá equilibrado nesse, dois, nesse ponto. Meu Deus, é. Mas agora ferrou, hein? Mini peca nele, amigão. Tá demorando muito, amigo. Ele vai tacar, meu fez Deus. Bem. É, demorou um pouco, mas fez bem. É, tá, tá bom. Se ele botar o gigante na frente, aí sim é bom, hein? Os decks são muito parecidos, né? Porque, são. Enfim, Arena, é. Arena 1 não desbloqueou. O que diferencia cards, é sempre a épica, né? Porque um cara ganha uma, outro cara ganha outra. Ó, e botou o gigante lá atrás, não precisava logo na ponte, podia pôr lá atrásão. Mas já vai levar minha torre ali, é, quase. Na, é, quase. Ai, olha o gigante morrendo de graça, falei? Ixi. Não valia a pena, mano. Vai lá, arqueirinhas, vamos lá, arqueirinha, defende aí. Oh. Eita, o que, que ele fez? Essa vez eu tô ferrado, cara, eu tô ferrado, mano. Ele soltou flecha no nada, mano. Fazendo, cara, que é isso? Nossa, mano. É, mas, ó, é, não é, tá não tanta tá, diferença. Não tá muito longe, não, mano. Não tá tão... Mano, mas não entendi o que ele quis fazer com a flecha, não, mano. Meu Deus. Tá com a flecha ali no na grama no, ali. No campo dele, na grama. Olha a bola de fogo, mano. Você é louco? É. Bola de fogo, tá. Três mosqueteiras, seria bem... É. Se fosse as três da não, vez. Tá, beleza, vai. Vamos lá, agora tem que ver com... Vai, solta... Nossa, pensei que ele ia soltar, mano. Não, ele tá ligado que já que tira o combo vida. Dele é esse daí, ele usa pra segurar o gigante. Mas toma um dano, né? Não, não é totalmente... É. Cadê o gigante na frente? É, botou a mosqueteira em vez de... Agora ele tá vindo com um combinho aí, olha ó. Lá, mano, ixi, bebê dragão ali. Ah, ele pegou uma ajuda, hein? Agora, hein? Vamos lá, vamos lá. É mano. Agora, é agora que tu leva. Agora vai levar, agora vai levar. Nossa, mano, jogou! Flecha do Baby Dragon na mini pack, mano. E aí derrou, nem acabou no Baby Dragon. O coração do Baby Dragon, não vai. Mano, não nossa, vai. Bola de fogo no Baby Dragon, mano, que doideira. Tu vê que os caras começam a se apavorar, começam a tirar feitiço. É, solta tudo. É, eles pensa que vai acabar com tudo, né? É. Ah, a mini pack vai acabar com a Valkyrie ali. Agora acho que deu ruim pra ti, hein, meu? Deu ruim pra mim, mano. Acho que esse aqui foi acho bem, que, mano. Acho que tu... Esse aqui eu dei sorte, escolhi. Ai, olha lá, jogou tudo. Aí toma uma virada que nem na última, mano, só falta, já pensou? Olha a flecha. Cara. Eita. Agora danou, hein? Pra segurar um gigante, o gigante vai levar. Certeza. Tu acha que o gigante vai levar? Vai, ah, vai levar. Ah, se vai levar. Se levar, levar daí, ele fato. Vai. Levar, ele vai. Bola de fogo na... Mas ele jogou a bola de fogo só na torre. É. Não deu pra entender o que ele fez. É, beleza. Por enquanto eu acho. Mas levou, ó. Tá 1x1. É, 1x1 agora. Ah, é capaz de tomar virada de novo, mano. Vocês são meio, são doido, aí... mano. São meio doido, mano. Não dá pra duvidar, não, mano. Ó, se ele colocar o gigante lá na frente, é bom. Ah, a mini pack ela vai ler. Ó, é. Meu fez, Deus. É, fez bem. Nossa, mas tá dando dano, hein? 400 só, lá. Tá dando dano onde? Então, é isso que eu... onde que tá dando dano? Beleza, ali? Beleza. Tudo bem. Ó a bola de fogo já, ele não quer nem saber. Cara, nossa, ó, o outro fez isso e fez isso, deu mal. Mel. Mano, você deu muito mal, mano. Olha lá. Ó, o cara tá olha gastando, lá, olha lá, de novo, mano. De novo a mesma coisa. O cara tá coisa. Gastando os feitiços e ele tira meu a toa. Meu Deus, que medo, mano. Ele vai rodar o deck e vai soltar a bola de fogo lá. Mas o outro também, tô achando, tá... veio de pegar tudo ali junto. Podia ir pra cima pegou. Com tudo. Olha lá, bola de fogo. Não é. Nossa, não mano, vai dar ruim. É mais um cavaleiro aqui. A flecha. Nossa, Chris. Mentira. Ah, não, mentira. Mentira. Mano. Vai ter que pagar, mano. Já perdeu, mano. Três, mano. Três de vida. Mano, sempre no final. Mano, o que tá acontecendo, mano?
Lembrando, as galera, duas, mano. Que o Brunão escolheu que ele achava que ia ganhar. Não, né? Esse foi, mano. Você é louco. Ganhei. Duas. Mano, os dois caras fizeram igual, cara. Igual a jogada. Foi idêntico, mano. E foi 3x1, acho, a outra também, cara. Fizeram legal uma partida. 3x1 também a outra. 3x1. Exatamente. Meu Tava Deus, pra ganhar, mano. E perdeu. Cara, mano, que zica. Caraca. É, já deu ruim. Já deu ruim, agora Brunão vai ter que pagar um... Né? Uma prendinha de leve. Galera, mano, já desce aqui embaixo, já comenta qual agora a prenda do próximo vídeo. Que comigo e com o Brunão, ele vai ter que pagar alguma prenda. É, galera, vou ter que fazer alguma coisa. Vocês vão decidir, comenta aí embaixo. Avacalhei. Pega pesado, mano, aí nos comentários. Eu até agora não tô acreditando como o cara perdeu 3, mano. 3 de vida. 3. Mas é isso, galera. Que doideira. Mas foi engraçado. Foi engraçado, e eu me dei mal, né? Pra variar. Então, galera, vocês viram que deu muito ruim pra mim. Deu bom pro Bigodão, o Bigodão ficou bem, ficou bem, bem na fita. Fiquei bem na fita. Cara, inacreditável, inacreditável. As duas era pra eu ter ganho e o cara virou. Cara, absurdo. Mas é isso daí, comentem aí embaixo como a gente falou, aprenda que você quer que eu pague. No próximo vídeo a gente vai fazer, eu não quero nem ver o que vocês vão escolher. E como eu disse pra vocês, aqui embaixo na descrição tá o canal deles, vai lá que tem um vídeo muito top lá. Já vai lá, deixa o like, comenta que tá muito engraçado realmente, vale a pena. E é isso daí, rapaziada, muito obrigado, valeu, Bigodão. Obrigado. Tamo junto, valeu, rapaziada, um abraço, é nóis.